Olá pessoal, tudo bem? Eu estou aqui no Cristo Redentor, no Residencial Constanze. Esse apartamento ele tem dois dormitórios e uma suíte. Como vocês podem ver nas imagens, esse apartamento está pronto para morar. Esse imóvel possui 76 metros quadrados privativos, espera para split em todos os ambientes, sacada e churrasqueira. Esqueci de falar também, possui duas vagas de garagem. E se você gostou, se você conhece alguém que está procurando um imóvel nesse perfil, entre em contato com o telefone da imobiliária ou pelo meu WhatsApp. Muito obrigado e até o próximo vídeo.